amigos da Riff Calvete, tudo bem com vocês? Hoje eu recebi aqui da Live Oceans algumas macroalgas, copépodes, fitoplânctons, mas eu também recebi aí esse cisto de artêmia sem casca, que ele serve para alimentar os corais. Em breve eu vou estar fazendo um vídeo para demonstrar para vocês como se alimentar os corais com cisto de artêmia. Recebi também aqui os famosos copépodes, que eu sempre acabo inoculando aqui no meu sistema, no mini mangue, mas o que mais me chamou a atenção é as macroalgas que o Wesley está começando a trabalhar com elas. Ainda está bem no comecinho, mas tem tudo para dar certo, o processo já está em andamento. E uma macroalga que me chamou muito a atenção é essa daí, que é a Dragon's Breath. Lá fora ela é muito cobiçada, dê uma olhadinha aí como que essa macroalga fica, né, num refúgio ou num sistema. Ela é muito interessante, ela é muito bonita, ela é uma macroalga muito cobiçada lá fora pela sua beleza. Ela realmente deixa aí a cor dela é magnífica. É um detalhe que essa macroalga ela não gosta de iluminação intensa. Quando submetida a uma iluminação intensa, ela tende a ficar um pouco mais desbotada. Então recebi aí a uva faciata, a uva intestinalis e também recebi aí a Sarcassum SP. Essa aí cresce bastante no sistema, segundo Wesley. O que eu fiz foi pegar esses pequenos frags de macroalga, né? Esses pequenos pedacinhos que ele me enviou, colei elas com o Super Bonder em gel e levei ela aí no meu mini mangue. Lembrando, pessoal, que no meu mini mangue eu não tenho predador, eu não tenho paguros e nem peixes, então a tendência é que elas desenvolvam aí, se tiver os nutrientes suficientes para que elas acabem desenvolvendo. Tô torcendo para que elas se desenvolvam aqui no sistema. Eu curti demais essas macroalgas, principalmente a Dragon, que é o meu principal objetivo. Quando o Wesley falou que tinha conseguido essa macroalga, eu fiquei super interessado e até que ele me mandou aí para fazer o teste. E como de costume, eu inoculei aí os copépodes no meu mini mangue. Também coloquei a macroalga quetomorfa aqui no mini mangue, ela está crescendo legal. E aí, para instigar vocês, algumas fotos de aquário marinho plantado. Isso mesmo, pessoal, aquário marinho plantado aí com macroalgas, e olha a Dragon aí, que magnífica que ela fica no sistema. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o likezinho, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o site da Live Oceans. Lá no site tem bastante coisa legal, tem as macroalgas, tem as microalgas, fitoplâncton, rotíferos, copépodes, anfípodes, cisto de artêmia, tem bastante coisa legal lá. Dê uma passadinha lá, dê uma olhadinha lá. E no site tem o telefone do Wesley também. Vocês podem estar entrando em contato diretamente com o Wesley da Live Oceans. Um abraço, galerinha, e até a próxima. Valeu, tchau, tchau.